Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man of 21. Stand up, olha, isto era fixe fazer, nunca fizeste. Yeah. I'm a man. Está a arder, nós não precisamos de água, deixem as fotos de mãe arder. Já tira agora, tira, tira. Vai fazer para aquelas, vai ser para os olhos. Daniel Carapinha, o elemento mais pesado do clã. Não somos nós que inventamos, vem nas notícias. Vem nas notícias a dizer que ele é gordo. Comedy Pack.